Fala pessoal, aqui é o Igor Brandão para mais um vídeo. E hoje estamos aqui de manhãzinha em Goiânia, Goiás, para fazer o segundo módulo de pilotagem no curso do Salvador Amaral. A parte do curso hoje é no Kartódromo de Anápolis, certo? Então tô fazendo meu caminho aqui até no posto, a gente vai encontrar o pessoal para ir até lá. Então vamos lá. Então é isso, pessoal. Já estamos aqui no posto, já preparando para sair. Só que infelizmente hoje tá meio chuvoso, tá com um chuvisquinho bem fino. Então eu não vou poder filmar o rolê enquanto estiver chovendo. Tomara que do meio do caminho para frente dê uma limpada, aí eu vou poder gravar para vocês. Pelo menos um pouco do rolê até chegar no Kartódromo. Beleza? Daqui a pouco a gente volta. Fizemos uma parada aqui nessa lanchonete para tomar um café. E felizmente agora o tempo clareou, ainda tá nublado, mas não tá chovendo. Então vai dar para filmar para vocês um pedacinho aqui indo pro Kartódromo. Tem que esquentar o pneu ainda. Pneuzinho frio não rola, né? Então, acabamos de passar de Teresópolis de Goiás e vamos ir rumo agora ao Kartódromo de Anápolis. Chegando aqui agora em Anápolis. Rolezinho suave. Vamos conhecer como é que é esse kartódromo aqui. Eu já conheci o kartódromo de Trindade. Fui lá há uns anos atrás, 2017. Mas nunca tinha vindo nesse aqui de Anápolis não. Essa é a primeira vez. O trânsito tá pesado aqui. Provavelmente não vai rolar mais nenhum grauzinho até chegar lá. Então vou fazer um corte aqui e volto com vocês quando eu estiver entrando na pista para mostrar o segundo módulo de pilotagem com o Salvador Amaral. Então, até agorinha. Chegamos aqui agora no kartódromo. A moça vem ali avisar que quem não vai correr vai parar a moto lá de lá, mas a gente vai botar a bichona na pista hoje. Então tá tudo certo. E esse aqui é o famoso kartódromo de Anápolis. O pessoal já correndo já. E daqui a pouco é a gente. Então é isso, pessoal. Já tô aqui devidamente equipado. Vamos entrar na pista agora. O professor puxando a gente na Hayabusa. E nesse primeiro momento a gente vai entender traçado. A gente vai devagarinho mesmo, fazendo reconhecimento de pista para esquentar os pneus. E vamos para
prestar atenção onde ele vai, para poder fazer igual. Entendendo aqui os pontos de frenagem, acompanhando ele. E agora que terminou a primeira volta, vou deixar alguém passar para eles observarem aqui na frente. E agora, pessoal, depois do reconhecimento, finalmente é chegada a hora do treino livre. Então ele já deu as instruções pra gente aqui. E agora a gente vai entrar, observando o trânsito, deixar o rapaz passar e eu vou atrás dele. Uma volta mais tranquila pra esquentar os pneus e ir melhorando devagarinho o posicionamento, certo? Vou ficar mais calado aqui agora porque eu vou concentrar nas dicas, porque não tá automatizado ainda o posicionamento, então eu tenho que prestar bastante atenção para ir automatizando devagarinho. O pessoal mais rápido passar. Ainda nós estamos aprendendo, né?
Pra você ver o que é o posicionamento. Tô tomando pau da 250, da Twister. O cara já é mais profissional. Então nem tudo é motor. Mais, entendi. Entendi agora o que quis dizer. Fiquei mais calado durante o treino para concentrar bastante. Até que deu uma melhorada no posicionamento.